Boa tarde a todos e todas que nos assistem. Estamos dando início à sessão de encerramento desse terceiro Summit Internacional Américas, que teve como tema central o sistema de saúde hoje, e com ampla discussão ao longo de todo o dia de tudo que é importante para a gente poder transformar o sistema de saúde em alguma coisa que seja melhor para todas as pessoas. Tradicionalmente, o encerramento do Summit é feito com a sessão Humanidade, desde sua criação. A sessão Humanidade, para quem não conhece, foi uma sessão criada há 7 anos pelo Dr. Ricardo Cruz, um eminente cirurgião, que não está mais conosco, e que é continuada graças ao empenho, à dedicação da chamada, do que ele, Ricardo, chamou de assessoria secreta, do qual o Arnaldo faz parte e a Margarete faz parte também. E aqui a gente agradece muito a participação deles, a disponibilidade e a generosidade de compartilhar conosco esse tema tão importante, né? Que a importância da humanidade na formação do médico. Eu vou passar a palavra aqui para todos os apresentadores, Arnaldo e Margarete. Arnaldo é um eminente psiquiatra aqui no Rio de Janeiro, e Margarete é conhecida de todos nós, por causa da sua presença. Foi um farol que nos iluminou nessa pandemia, né? Ao longo de todo esse período difícil. A Margarete é pneumologista, é pesquisadora sênior da Fiocruz, né? Da nossa Fiocruz, que nos traz tanto orgulho. Membro titular da Academia Nacional de Medicina, numa posse concorridíssima. E, finalmente, autora de um livro, Um Tempo para Não Esquecer, que narra as experiências dela. O Arnaldo vai ser o moderador e comentarista, quem eu passo a palavra agora. Obrigado. Muito obrigado. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. E eu quero, em primeiro lugar, agradecer ao Dr. Paulo César de Souza e ao Instituto Américas esse gentil convite e que nos honra muito. Eu aqui como representante, junto com Margarete, da assessoria secreta. Vamos tentar aqui nos reunir agora, né, para conversarmos sobre humanidades. Mais precisamente, o quanto humanidade é ou não relevante na formação médica. E eu pensava, o que que nós entendemos por humanidades? E, particularmente, o que entendemos por humanidades na saúde? Nós temos clareza deste conceito? E, se temos alguma clareza, será que humanidades é realmente relevante na formação de um médico? E, se humanidades tem real importância na formação de um profissional de saúde, como é que se ensina isso? São dúvidas que naturalmente surgem em um encontro como o de hoje. E nós temos aqui o grande privilégio de contar com a generosa mestra, doutora Margarete Dalcomo, que vai nos presentear com a sua infinita cultura e magnífica clareza, esclarecendo algumas destas questões e nos deliciando com a sua forma doce, contundente, de articular conceitos tão complexos. Por favor, Margarete. Queremos te ouvir. Arnaldo é um amigo, então, portanto, dono de todos os vieses possíveis e conflitos de interesse que o afeto faz, né? Então, agradeço ao Arnaldo as palavras generosas e ao Paulo César pelo convite, ao Charles pelo privilégio de estar aqui diante de tantas pessoas por quem eu tenho tanto afeto e tanto respeito profissional. Esse é um tema que me acompanha ao longo da minha vida, já nos meus 41 anos de formação médica e que vem de muito antes da minha entrada na medicina, até porque eu venho das ciências humanas, né? Eu não venho das ciências exatas, né? E se nós começarmos a pensar, Arnaldo, nesse momento tão singular que nós estamos vivendo em nossas vidas, né? E eu diria que
a gente tem o privilégio da singularidade da nossa profissão, né? Há pouco eu ouvia os comentários que o André Voltan estava fazendo, uma apresentação que o Cláudio fez, e é isso mesmo, né? Quer dizer, eu acho que, no fundo, nós somos uns privilegiados, porque a singularidade do que nós fazemos permite que nós rompamos, né, certos paradigmas que um protocolo do exercício profissional médico pode trazer de frieza, digamos assim, né, ou um excesso de protocolo, né? E eu diria, citando uma frase que me atravessa sempre, que é uma frase do Walter Benjamin, né, que é um autor espetacular, todo mundo sabe, né, que não aguentou. Os críticos dele dizem que ele não teve paciência de esperar a aurora, né? E que se suicidou fugindo do nazismo, né? E ele diz algo muito impressionante, que é atravessar de um salto o vácuo que separa o silêncio da palavra é assustador. E eu acho que na nossa vivência é isso, né? Quer dizer, nós ouvimos pouco, né? E se nós olharmos o passado, Arnaldo, né? Eu nunca olho, né? Mesmo quando eu leio autores como Harold Bloom, né? E autores assim que têm uma visão, né? Ou mesmo Huxley, ou enfim, ou 1984, né? Que é um mero amador frente a 2022 e tudo que nós estamos vivendo nesse período que separa as nossas vidas. Eu costumo dizer em ACDC, não é antes de Cristo e depois de Cristo, é antes da Covid e depois da Covid. Eu não tenho a menor dúvida de que isso partiu as nossas vidas de uma forma indelével. Ficou mais claro do que nunca de que nós, né, até porque os mais jovens que viveram isso saem disso com cicatrizes indeléveis e talvez não tenham pessoas ou privilégio de estar num encontro como esse aqui entre nós para pensar que as suas cicatrizes podem sim ser compartilhadas e que se eles tivessem tido uma formação mais privilegiada com o chamado ensino de humanidades, talvez fosse mais fácil conviver com essas perdas e com esse excesso de luto que nos acompanha nesse momento, porque o que nós vivemos realmente é um excesso de luto, né? Aliás, eu até escrevi um capítulo de livro em que eu denominei o luto da Covid-19, Arnaldo, do luto pressentido, porque ele é um luto pressentido, né? Quando nós fechávamos aquela porta e que a pessoa, muitas delas, nunca mais viram os seus seres amados, né? E viam, nos viam apenas numa fenda de olhos e totalmente revestidos, né? E o sorriso era um sorriso também pressentido, que nós dávamos com medo, temerosos de tocar os pacientes, porque foi isso que nós vivemos. Eu acho que nós temos que olhar o passado, sabe, Arnaldo? E quando eu olho o passado, eu teria vários exemplos, mas apenas para dar um que me parece muito paradigmático, né? Eu voltaria ao século XI, né? Quando nós víamos o grande Ibsina, o Avicena, né? O mestre de tantos de nós, em que ele ficava com seus alunos ali naquela precariedade, né? Imagina o que era a vida frente à tecnologia tóxica, muitas vezes, que nós vivemos no século XXI, no século XI, né? E o Avicena só liberava os seus alunos, a quem ele chamava de Hakim, ele só liberava dos seus cursos quando, depois de terem passado naquelas rudimentares técnicas que eles tinham, ele passava nos ensinos de humanidades. Então, ele fazia perguntas sobre humanidades, como ele iria abordar uma pessoa que estava doente, como ele iria consolar alguém cuja família estaria morrendo, seja de peste, seja de lepra, ou as doenças que eram prevalentes naquele momento. Então, esse é um ensinamento que me parece absolutamente, não é só inesquecível como registro histórico, é resgatável como algo para nosso dia a dia hoje. Então, hoje, por exemplo, quando nós vemos já há alguns anos a Universidade de Harvard tendo criado um curso de humanidades que, a princípio, era optativo e hoje é um curso com uma enorme demanda e várias instituições, inclusive brasileiras,
colocando essas competências nos seus cursos de graduação, Arnaldo, dá um sopro de esperança, sobretudo no momento, assim, digamos, colocando esse corte epistemológico do tempo que nós estamos vivendo no Brasil, de mudança de governo, em que nós esperamos que o Ministério da Educação, que afinal de contas cuida das universidades, possa ser mais suscetível a um diálogo em que essas questões possam ser colocadas, né? Então, novas competências, a formação de um médico, né? Eu poderia estender até os outros profissionais de saúde, mas nós estamos aqui entre médicos. Então, eu queria fazer quase que uma reflexão, e uma reflexão que provoca reflexão, Arnaldo, sem nenhuma pretensão, né, aqui de estar ensinando nada. É algo que é muito percutente para mim, assim, né? Então, o que é que nós devemos esperar de um médico no futuro, né? Se eu tivesse um filho que estivesse se formando médico nesse momento, o que eu diria para ele, né? Em primeiro lugar, saber se ele realmente tem a chamada vocação, né? A vocação é algo muito... os mais ortodoxos podem questionar, etc. Eu considero que é algo muito relevante. Você precisa gostar muito e fazer com muito prazer, né? Não precisa ser um abnegado, mas precisa ter prazer naquilo que faz. E o que é o médico do futuro? Quais são as competências que nós devemos esperar dessa pessoa, né? Antes de ser um profissional, dessa pessoa? Em primeiro lugar, ele terá que ter, porque o mundo é tão competitivo e é tão selvagemmente competitivo nesse momento que nós estamos vivendo, que nós devemos ter clareza de que o médico do futuro ele tem que ter muita competência técnica, muita. Né? Para que ele tenha não só um lugar sob o sol, mas uma possibilidade realmente de permanecer encantado, né? Como nos mecanismos encantatórios, né? Daquilo que nós fazemos, por aquilo que ele faz. Então, ele tem que ter muita competência, ele tem que ter conhecimentos de humanidades, necessariamente, ele tem que ter conhecimento das políticas públicas que regem o lugar onde ele trabalha, necessariamente, ele precisa ter isso, ele tem que conhecer, digamos assim, os mecanismos pelos quais se dão as relações profissionais, ele tem que conhecer a epidemiologia, né, do que é mais prevalente onde ele trabalha, e nesse sentido eu acho que a formação, a graduação dos médicos, ela terá que sofrer uma mudança, não só curricular, Arnaldo, mas uma adaptação. Nem todas as universidades têm que formar os mesmos médicos. O Brasil é um país imenso, gigante, com marcadas diferenças regionais, em que o médico que vai trabalhar numa UTI de uma grande capital não é o mesmo médico que vai trabalhar numa cidade de interior onde ele não tem sequer uma UTI para trabalhar. Então, ele precisa, são competências diferentes. Até a própria formação de um intensivista, né? Um intensivista que vai trabalhar no Rio de Janeiro não tem que ter a mesma formação de um intensivista que vai trabalhar em Manaus, porque eles vão tratar de doenças completamente diferentes. Uma UTI em Manaus está cheia de pneumonia por malária, hepatite delta, febre amarela, é uma outra nosologia, digamos assim, né? Então, tudo isso exige uma habilidade, né? Isso que eu estou chamando uma habilidade, uma formação técnica que tem que ser diversa, densa e muito complexa, né? E entender que as políticas públicas que regem o nosso país não pode ser apenas do domínio daqueles que estão na gestão, não. Um aluno tem que saber, né, o que é o SUS, o que é a formação de um gestor em saúde, né, até para que ele ganhe condições até de escolher o que ele quer fazer, né? E a formação tem que incluir, Arnaldo, tem que incluir, não é lazer, né, assim, tem que incluir arte, música, leitura. Né? Nós sabemos o que é a formação de um estudante de medicina, a carga horária, o massacre que é. Não é possível que essas pessoas não tenham, né? Talvez
por uma questão pessoal, né, eu tinha, né, eu levava livro para o plantão. Aí, de vez em quando, dava uma fugidinha, assim, com aquela luz precária, né, e dava uma lidinha. Né. Foi assim que eu li A Montanha Mágica. Eu até escrevi um capítulo sobre isso, o livro que marcou a minha vida, que foi A Montanha Mágica, realmente. Né. Mas agora, durante a pandemia, inclusive, né, há pouco eu comentava isso com o PC, né, vivendo os primeiros casos, as primeiras mortes de pacientes, que nós pensávamos que era uma pneumonia atípica que tinha vindo do outro hemisfério, e rapidamente, a esse custo de luto, nós entendemos que não era, na verdade, era uma doença sistêmica da microcirculação e que os doentes morriam, na verdade, de tromboembolismo, né? Nós iniciamos uma interminável rotina, né? Lendo papers e papers que iam saindo, tentando entender rapidamente, e nos dedicamos a confortar e criar mecanismos de comunicação com os internados naquele mundo hermético dos ambientes das internações por Covid. Nós testamos humanidades, Arnaldo, por força de uma exigência que nos era quase inusitada, né? E naqueles dias iniciais, em alguns momentos furtivos, eu, pessoalmente, recorri a leituras que eram muito seminais na minha formação e que me confortaram, como A Morte de Ivan Ilitch, do Tolstói, que eu considero um exercício obrigatório, mandatório, para qualquer jovem médico, precisa ler. O Ensaio sobre a Cegueira, de José Saramago, O Chão de Ferro, do nosso colega Pedro Nava, que é um narrador excepcional, que é um memorialista incrível, e nesse livro de memórias ele narra exatamente com muita propriedade o que foi a gripe espanhola, né? E ele narra como humanista que ele é, né? Ele conta uma história que é verdadeira, é factual, mas ele é uma coisa absolutamente adorável de ler, né? Você entender como é que aquilo foi vivido e passar de 1919 para agora, o que nós vivemos, né? Ele descreve as ruas do Rio de Janeiro em plena crise da gripe espanhola. E ainda fui ler também essa outra publicação que eu considero... Eu gosto muito de história das epidemias, sabe, Arnaldo? E eu acho que a história das epidemias, né? Eu digo isso sem medo de errar, é a história do homem. Se você analisar os dois últimos milênios, né? Eu não estou nem me reportando ao grande demarcador da humanidade, que é o século V a.C., né? Século do Buda, século do Péricles, né? Século do Confúcio, enfim, um pouquinho depois, né? Mas, enfim, esse é um tempo que o Arnold Toynbee define como um tempo demarcador do mundo, que é o século V e IV a.C., né? Mas eu não estou nem... Estou lembrando agora da gripe espanhola e me lembrando dessas leituras que são que nos enchem de, digamos, de questionamento e que fazem com que nós, de uma certa maneira metafórica, né, coloquemos em prática isso que eu estou chamando do que é a singularidade da nossa profissão. Né? Você fica pensando, meu Deus, como é que os médicos atendiam, como é que eles viveram, né? Uma cidade como o Rio de Janeiro, que enterrava 90 pessoas por dia e passou a enterrar 900, em que as pessoas arrancavam os assoalhos das suas casas para fazer caixão, né? Como é muito bem narrado pelo Pedro Nava, né? Então, assim, essas leituras nos levam, elas são muito alimentadoras, né? E voltando, né, à questão do que eu acho que tem que ser o médico do futuro, ele é um médico que tem que, até porque quando um cliente fala sobre isso, ele tem que saber do que o cliente está falando, ele precisa saber isso, né? Ele não precisa ser sabatinado, né? Se ele vai atender um intelectual. Não é isso que eu estou dizendo. Né? É muito gostoso até, né? Quando você atende um cliente intelectual, é uma beleza, né? Porque você fala de igual para igual sem precisar traduzir nada. Né? Mas, enfim, eu acho que esse entendimento dessa complexidade, quer dizer, o médico tem que saber tecnologia de informação, tecnologia, ele tem que dominar isso. Então, é uma formação muito complexa e eu acho que, nesse sentido, Arnaldo, humanidades é parte, sim, da formação. Aí vocês poderiam perguntar, puxa, mas como é que a gente passa humanidades para as pessoas? Né? Como é que a gente... Isso é algo que a gente possa ensinar?
Olha, se nós ouvirmos os nossos pacientes, né, e nós ouvirmos os nossos alunos, né, com as suas ansiedades, com as suas confessas, digamos, ignorâncias, no sentido de ignorar mesmo, né, e entendermos que aquilo é algo que ele quer saber, né, e tomarmos para nós mesmos, como um privilégio, a possibilidade de ensinar ou alertar, eu acho que isso já é estabelecer uma relação de humanidades numa interlocução entre duas pessoas ou entre um grupo de pessoas e alguém que ensina. E a outra questão que eu acho que é muito importante, Arnaldo, a gente pensar é a questão do uso da tecnologia. Né? Quer dizer, eu fico assim, particularmente, né, muito abalada quando eu vejo isso cada vez mais, né, as crianças, os adolescentes, né, aqueles que não estão ainda na graduação universitária, absolutamente mesmerizados por telefones celulares, joguinhos e sem conversar entre si. E aí eu fico pensando na nossa geração, Arnaldo, que nesse sentido foi muito privilegiada, porque, você lembra, a gente falava, pensava, formulava, nós vivíamos pequenos ágoras, né? Nós éramos gregos quase, né? Porque nós pensávamos em todo o tempo, né? Eu era assim, né? Eu tinha grupos de amigos, nós líamos poesia, né? Enfim, você saía daquele plantão desgraçado, né? Sousa Guiar, estripado, esfaqueado, não sei o quê, e você depois ia tomar um chope, né? no Baixo Leblon, mas você também lia poesia, né? A gente tinha grupos que se encontravam e que descobria um poema novo, né? Então, assim, isso permite que você viva pequenas fantasias que você consegue transformar em realidade. Então, assim, eu tenho pequenas aventuras, um dia eu vou escrever sobre isso, né, que me fazem entender, assim, por exemplo, me perder nas ruelas de Alexandria, procurando a casa do poeta Cavafes, né? Porque eu adoro Cavafes, eu tinha lido ele todo. Eu falei, não, mas ele nasceu aqui, eu vou buscar a casa dele para encontrar. E eu encontrei. Então, assim, eu até tive o privilégio de fazer isso acompanhado de um grande filósofo, que era o Sérgio Paulo Roané, né? Que era meu grande amigo, que faleceu, e nós dois fomos juntos. E o Sérgio, eu já estou cansado de andar, Margarete, mas a gente encontrou a casa do Cavafes e lemos Cavafes na casa dele. Enfim, então, assim, Por que a gente faz isso? Porque a gente viveu antes, entendeu, Arnaldo? Então, eu acho que essas coisas, né? Eu sentaria num grupo de... Aliás, eu fiz isso recentemente com um grupo de residentes, porque me pediram, da UFRJ, me pediram para fazer. Era um café da manhã que eles ofereceram e eu fiz essa mesma conversa. E vários deles contaram experiências pessoais que talvez eles nunca tivessem tido a oportunidade de contar, Arnaldo. Porque eu perguntei, falei, vocês devem ter histórias para contar da sua formação, das críticas dos seus professores, desse massacre que é a formação médica. Eles eram residentes recentes, né? Então, jovens médicos. E foi espetacular. Esse tipo de atividade é uma atividade que deixa as pessoas aflorarem o que elas têm de melhor. Às vezes, até pode aflorar o que elas têm de pior, né? Mas, enfim, mas é humano. Estou aqui falando com um grande conhecedor da alma humana. Então, assim, é isso. Às vezes, você vai ficar horrorizada até com o que ouviu, mas não importa, né? Então, eu estou convencida, Arnaldo, de que a formação médica na graduação tem que colocar curricularmente leituras, visitas a museu. Quando você vê uma obra de arte, né, ou um livro de arte, você entende. Aí você vai lá e vê O Grito do Munch, quadro famoso, todo mundo conhece, né? O Grito do Munch. As pessoas sabem o que é O Grito do Munch? Não. Então, é bom poder explicar. Olha, O Grito do Munch, o Munch tem quatro gritos pintados. Você sabia? Não sabia. Então, ele tem quatro gritos porque a família dele toda morreu de tuberculose. A mãe tinha morrido de tísica e aquele quadro é a irmã dele, desesperada,
né? Também morreu de tuberculose logo depois. Tudo tinha hemoptise, morria, né? Enfim, então é isso. Quer dizer, as próprias obras de arte, elas têm uma história, né? É como aquela Mademoiselle Vespúcio, né? Daquela primavera do Botticelli, a mesma coisa, né? Aquela linda moça pálida e tal. Por que ela está ali, né? Porque ela era a imagem de uma linda moça florentina que também morreu de tuberculose. Então, assim, é importante que a obra de arte, né? E até porque eu estou falando exemplos de doença, porque seriam exemplos muito, digamos, pedagógicos, né? Que a gente vai usar com os alunos. Isso tudo poderia ser, inclusive, provido, Arnaldo, pela tecnologia, né? Mas é o que eu tenho visto, e eu coloco isso para a nossa reflexão, né? Tecnologia não pode ser desamor, não pode ser. Mas o que eu tenho visto, Arnaldo, é isso. Quando eu vejo um jovem muito pregado naquele telefone celular ou lendo coisas que são anódinas, joguinhos, etc., ele não está ali lendo nem Avicenna, nem Walter Benjamin, nem... ele não está. Né? Eu estou colocando isso provocadoramente porque alguém pode dizer, não, ele está sim. Bom, se eu souber que ele está, eu vou ficar feliz da vida, eu ganho um ano de vida hoje. Entendendo? Mas eu adoraria saber que eu estou errada, né? Mas não é isso que eu tenho visto, infelizmente. Até porque quando eu vejo um muito tempo, ou seja, um estudante de medicina, ou da maneira como essa tecnologia que eu estou chamando de desamor, e ela não necessariamente precisa ser, eu acho que é isso, né? Então, por isso é que eu coloquei de maneira... E eu concluo essa reflexão, Arnaldo, né? Como eu disse, né? Eu não acho que seria exagero considerar que o nosso tempo realmente está partido em ACDC, né? Antes e depois da Covid. Né? Eu tenho pouca dúvida quanto a isso e acredito em todos os sentidos, pois muita coisa mudou e vai mudar no planeta, né? E nas nossas relações. Eu espero, porque eu sou uma otimista teimosa, obstinada, né? Que com o olhar mais generoso de uns para os outros, né? Dos que têm muito para os que não têm nada, dos que têm, inclusive, naquilo que possamos nos preparar para as futuras epidemias, porque nós sabemos que vamos ter, né? E não podemos precisar. A ciência, eu não tenho dúvida, Arnaldo, ela vai dar um salto. Vai. A velocidade das coisas vai dar um salto. Isso também não pode gerar desamor. Não pode, né? A ciência foi vencedora, né? Um desafio de nova qualidade será dar acesso a ela, como dar acesso à humanidade na formação de todos, né? E nessa viagem de exploração desse novo cotidiano, eu espero ainda que esses registros possam ser úteis àqueles que estão nos ouvindo, né? Modestamente, né? E que se não podem ser só fruição, né? Que possam, no melhor sentido volteriano, nos ensinar que a providência nos compensa das muitas desventuras da vida com o sono e com a esperança. Então, Arnaldo, para concluir, que o sono nos seja reparador e a esperança no homem possa resistir. Muito obrigada pela atenção. Que maravilha, Margarete! É realmente uma delícia te ouvir. Você realmente articula a sua cultura, a sua vivência e todos os conceitos que você traz de uma forma assim deliciosa. Eu acho que é a melhor palavra para poder definir a sensação que você me dá todas as vezes em que eu te ouço. E para comentar tudo que você falou, nós precisaríamos aí de, sei lá, alguns meses. Mas eu acho que... eu pensei aqui um aspecto, eu estava fazendo algumas anotações e eu pensei aqui um aspecto que me ocorreu enquanto eu te ouvia, porque, claro, eu concordo com você que os conceitos de humanidades podem ser transmitidos sem sombra de dúvidas, eles podem ser ensinados, eles podem ser ressaltados nas pessoas, mas existe um aspecto que é impeditivo
e que me ocorreu enquanto eu te ouvia, que é o preconceito. Eu me lembrei disso porque o nosso querido mestre saudosíssimo Ricardo Cruz, há alguns anos atrás, me chamou para fazer uma apresentação lá no Vitórias sobre o tema De Perto Ninguém é Normal. E aí nós conversamos, era eu e alguns colegas que estavam falando, Benilton, Daniel Tabaque. Quando nós terminamos as apresentações, o Ricardo passou a palavra para o público e, imediatamente, uma pessoa do público me fez uma pergunta diretamente. Ele disse: Arnaldo, qual a condição que você acha ser extremamente importante para que um profissional possa ser um bom psiquiatra, um bom psicanalista, um bom psicoterapeuta? E eu imediatamente respondi: ele precisa saber que ele é maluco. E eu não estava fazendo piada, eu estava falando sério, a plateia riu como se eu tivesse feito uma piada, mas isso é absolutamente verdadeiro, porque eu, como terapeuta, se eu não tenho preconceito com a minha loucura, o tema era De Perto Ninguém é Normal, né? Estávamos falando das nossas anormalidades. E se eu não tenho preconceito com o que é anormal em mim, eu permito que o meu paciente possa ficar bem. Mas se eu tenho preconceito, eu vou alimentar a doença mental dele para que eu seja eternamente o saudável, para que eu tenha a chave do hospício e isso me dê o direito de dizer que eu sou são. Então, eu não posso ter preconceito contra a doença mental para ajudar o outro. E, para ensinar humanidades, a gente precisa estar atento ao preconceito que é estrutural, né, em alguma coisa subjetiva. Um exemplo disso que me chamou muito a atenção foi, há algum tempo atrás, eu estava conversando com um querido amigo, um psicanalista de conhecimento assim, inegável, uma pessoa que se dedica ao ensino de humanidades, um homem assim, extremamente culto e verdadeiramente empenhado com a sua humanidade. E ele acompanhava uma paciente, me contando o caso, ele acompanhava uma paciente que estava em análise com ele e que estava com uma cardiopatia gravíssima, internada numa UTI, e ele acompanhava essa paciente na UTI. E, num dado momento, ele disse: Arnaldo, é incrível o que aqueles médicos intensivistas fazem. Fica parecendo, a sensação que dá é de que aquilo que nós fazemos é floricultura, é jardinagem. Eles trabalham de verdade. Aí eu disse: para pensar no que você acabou de dizer. Porque imediatamente eu me lembrei, né, dos alunos na faculdade de medicina, quando eu ainda era monitor da disciplina de psicologia médica, e era uma luta para levar os alunos para aula, porque para eles aquilo era uma perda de tempo, era uma grande bobajada que não ia levar a lugar algum. E isso sempre acontecia, e ainda bem, como você disse, Margarete, cada vez mais o ensino das soft skills está sendo mais promovido. Você disse muito bem, em Harvard já é obrigatório o curso, né, onde você estimula a inteligência emocional, a flexibilidade, a capacidade empática, a capacidade de resiliência, que obviamente vai repercutir de uma maneira inquestionável no resultado final do tratamento de cada paciente. Sem sombra de dúvida, se a gente puder estar atento aos nossos preconceitos contra aquilo que é subjetivo, porque é compreensível que é fascinante para o aluno de medicina estudar o mecanismo de ação de um antihipertensivo, a técnica de intubação, porque isso é mensurável, é visível, é imediato e você tem como avaliar. E tudo que é subjetivo é de avaliação muito difícil, altamente questionável e, muitas vezes, sem condições de ser transmitido, como alguns
professores, infelizmente, acham, eu já ouvi de vários professores, mas isso não dá para ensinar. E dá, como você muito bem disse, dá para ensinar sim. Hoje nós temos formas de reprogramar, né, o cérebro das pessoas e poder ajudá-las a desenvolver essas capacidades, né, dos chamados soft skills. E eu acredito, né, que as disciplinas de psicologia médica precisam continuar existindo para continuar fomentando as humanidades no aluno de medicina e que eventos como esse continuem acontecendo para ter discussões como essas que possivelmente vão levar a reflexões das pessoas que estão nos assistindo. Água mole em pedra dura, bate e um dia fura. E a gente vai conseguir. Obrigado. Você quer fazer alguma observação? O PC, eu acho que o Arnaldo tocou, né, enfim, numa coisa muito importante. Né? Eu acho que essa questão do preconceito, que eu acho que ele dissecou muito bem, né? E eu acho que a outra é a questão da resiliência mesmo, né? Nós estamos vivendo um período em que a resiliência ela foi estirada, né? Sobretudo nas condições brasileiras, né? Fora as que nós vivemos, né? Das instituições e de nós como pessoas, ela foi exigida ao extremo, quer dizer, nós fomos levados a um extremo, né, de exigência de resiliência, né, e mostrou que somos capazes, né, e nesse período, sem dúvida nenhuma, né, eu acho que tudo isso, sem dúvida, pode ter sido permeado, né, por essa questão que o Arnaldo coloca, que é tão profunda, que é o preconceito, que no nosso caso, da nossa cultura, né, enfim, que é uma cultura mais ou menos homogênea, com as suas diversidades, as suas heterogeneidades, mas ela guarda um preconceito que é estrutural mesmo da nossa formação. E os estudantes sofrem muito isso, né? Os estudantes de medicina, eles sofrem, né? Eles são vítimas disso, até na sua própria, desde a grade curricular, até relações, até na própria diversidade, daquilo que nós não aceitamos, né? Como nós não aceitamos, quando a gente vê que nós estamos em 1922, né? E que nós temos alguém, né? Autoridades que falam, né? Que não pode ter, que tudo é ideologia de gênero, essa bobagem, e é tanta energia perdida com coisas que não têm sentido, né? Quando nós tínhamos que estar usando toda a energia das nossas instituições para melhorar as relações humanas e melhorar, sobretudo, a formação dos profissionais que são jogados no mercado assim tão desprotegidos, né? Então, eu acho que agradeço ao Arnaldo o comentário muito percussiente aí que ele fez e passo a palavra para você, PC, para não me alongar. Eu tinha uma perguntinha para fazer, aliás, duas, mas vamos a uma primeira. É uma questão que nós até já conversamos, sobre a questão do tempo. Nós estamos num modelo muito produtivista, né? Em que as pessoas têm que produzir muito e um pouco da humanidade, do entendimento da pessoa, demanda algum tempo. Você tem alguma ideia de como é que isso pode ser endereçado? A gente precisa ter um pouco mais de tempo para conhecer as pessoas. 20 minutos é muito pouco. Olha, PC, primeiro eu acho que assim, né? Há pouco eu vi a apresentação do Cláudio Domenico, em que ele mostrou uns dados, né, americanos, em que é o tempo médio, né, um average de tempo é de 20 minutos uma consulta médica, né? Olha, eu atendo pacientes, né? É impossível para mim, né? Se eu recebo um paciente de primeira vez, como eu vou atender depois dessa aula, e eu sei que é um caso complexo, né? São aqueles pacientes que chegam com aquele pacote de exames e que já passaram por 3 colegas antes, né? Assim, no meu caso é mais ou menos assim, né? E aí vem fibrose pulmonar, hipertensão pulmonar, são doenças de alta complexidade. Não dá para atender um doente desse nem meia hora, PC. Primeiro porque são graves, o prognóstico é ruim, você tem que ter uma forma suave
né, mas ao mesmo tempo firme de dizer que é difícil, né, que nem o Arnaldo diz para o paciente, ele tem que entender que ele é maluco, né, enfim, nós todos somos no final das contas, mas que enfim, o excesso de lucidez nos obriga a ter que dizer para o outro que é uma situação grave. Eu acho que tem que ter tempo, não pode, essa medicina não pode dar certo nas relações humanas, PC, e eu acho que assim, eu não sei como resolver, né, privada mente, né? Eu sei porque eu sou dona do meu tempo, então eu marco uma consulta de hora em hora, né? Mas, enfim, aqui, né? Talvez se eu trabalhasse numa empresa que exigisse produtividade, né? No meu próprio serviço na Fiocruz, os pacientes têm hora marcada, né? E as consultas são muito demoradas, porque os tratamentos são complexos, eles são voluntários de pesquisa. Então, assim, não dá para atender alguém, seja pobre, seja rico, em 20 minutos, não existe isso. Então, eu não tenho a resposta, PC, eu tenho a prática que eu faço e que eu acho que o tempo é muito importante. Deixa eu só fazer um comentário sobre essa questão do tempo, né? Primeiro, Margarete, só esclarecendo, não é que eu não digo para o meu paciente que ele tem que entender que é maluco, eu digo para mim que eu tenho que entender que eu sou maluco, até para ele poder ficar saudável. Para ele se sentir mais à vontade de saber que é também, né? Exatamente. E ele pode melhorar e eu continuo sendo maluco, não tem problema nenhum. A gente melhora com os pacientes, tá? Não. Com certeza. Eles nos melhoram. Sem dúvida nenhuma. E essa questão do tempo, né, que é, aproveitando o gancho, enlouquecedora, né? Claro, eu concordo plenamente com Margarete, eu acho que fica muito difícil, quase impossível, você fazer um atendimento como você gostaria, né, com um tempo exíguo. Agora, para o médico, é importante, muito importante ele saber que é o que é possível, porque isso é a origem de burnout. O médico se desespera tentando fazer o que ele não pode. E aí ele quebra. Aí a resiliência dele vai embora e ele continua tentando fazer o que ele não pode. E se ele fizer o que ele pode bem feito, com certeza o paciente dele vai se beneficiar muito. Vamos fazer o que é possível dentro daquilo que a gente tem. Infelizmente, concordo com Margarete, com pouco tempo a gente pode fazer pouco. Mas esse pouco, muitas vezes, é muito. Então, é o que é possível, né? Perfeito. Está ótimo. A última pergunta, para a gente encerrar o evento, é que assim, uma coisa que a gente tem assistido, eu nessa discussão hoje a gente viu, é que é necessário novos conhecimentos para o profissional de saúde que está chegando no mercado. Isso foi discutido. Uma inteligência artificial, que é uma coisa que está sendo falada em todos os lugares, mas que a gente não sabe bem o que é, nem como vai utilizar, mas que é importante que você tenha algum conhecimento para saber como é que você pode utilizar, como é que você pode fazer para melhorar, né, o seu cuidado, já que é uma ferramenta que vai estar aí. E a outra coisa é a questão do ensino. Muitas instituições, faculdades, não tem quase ensino presencial, tem muito ensino à distância, né, por telemedicina, que esse que nós estamos fazendo aqui é bom para um evento dessa natureza. Mas como é que você acha que um médico formado por muita tecnologia e com pouco contato humano vai ser no próximo futuro? São dois lados da tecnologia, vamos dizer. Vocês têm alguma ideia, se alguma opinião? Olha, você vou falar e depois o Arnaldo, né? Eu acho que assim, um dos predicados, né, dessa receita que eu faço, né, assim, do que é o médico do futuro, como eu vejo, né, um dos itens, né, seria trabalhar com inteligência emocional. Quer dizer, o médico não tem como não trabalhar com inteligência emocional, né? Depois ele também não tem mais como não conhecer técnicas de comunicação. O médico tem que saber se comunicar,
Né? A gente viu agora, né, a dificuldade que algumas pessoas têm de se comunicar. Nem todos têm o mesmo talento para passar uma informação ou dissecar uma informação, transformar aquilo, né? Como diria o Wittgenstein, né? Tudo é linguagem, né? Transformar uma linguagem e fazer aquilo ser entendido por uma massa de pessoas. Né? Muito bem, nem todos precisam, mas tem que ter técnica de comunicação, senão ele não consegue dar uma boa aula, ele não consegue responder uma pergunta, ele vai perder a paciência, e perder a paciência é um ato quase reativo, porque ele não sabe responder, e aí ele perde a paciência. Né? Então, assim, eu acho que esse que eu estou chamando de inteligência emocional, que eu acho que é muito difícil, sabe? Eu não tenho a fórmula, não, mas o que eu vejo é que, assim, o que eu estou habituado a ver é a absoluta falta de inteligência emocional, e durante esses últimos 3 anos, então, foi quase que uma vivência compulsória disso. E aí foi que nós vimos um excesso de burnouts, como nós vimos mesmo, né, Arnaldo? Muito burnout de médicos, não só pela exaustão a que foram levados, com toda a razão, mas o medo, ou a perda, ou o luto, pessoas que perderam seus familiares, né? O medo de morrer, o medo de perder, enfim, tudo isso exigiu, é isso que eu estou dizendo, que levou a resiliência a um estado de exaustão, né? Como um elástico que estira mais do que pode, né? Mas é uma fórmula difícil. Eu acho que isso precisaria de horas e horas de reflexão com gente que conhece essas técnicas, sabe? PC, para ensinar para a gente também como nós poderíamos, como, digamos, formadores de opinião ou professores, né? Aplicar isso, sobretudo para os mais jovens. Eu tenho muita preocupação, muita mesmo, com esse pessoal que está saindo, entrando nesse mercado muito selvagem, enfim, e preocupados com sobreviver, ganhar dinheiro, e sentimentos que são normais, obviamente, né? Mas eu te digo assim, vou dizer de novo, de maneira muito franca, né? Eu fico muito preocupada, recentemente eu vi isso, né? Um jovem formado, sem residência, dando 4 plantões por semana, ele está ganhando um dinheirão, dá 4 plantões por semana, 2 no Rio, 2 no interior de São Paulo, faz isso, ganha R$5.000 cada plantão. Então, ele ganha mais do que um professor titular, ele ganha mais do que um pesquisador sênior da Fiocruz, entende? Sem dúvida, ganha bem mais, inclusive, mas que tempo ele tem para refletir sobre o que ele faz? Que tempo ele tem para ler um livro? Que tempo ele tem para visitar uma exposição no museu? No fim de semana, ele deve estar exausto. E o máximo que ele deve conseguir fazer é um churrasquinho em casa, eventualmente. Enfim, e assim a vida vai passando. Quer dizer, ele não só não teve uma formação médica adequada, como ele não teve uma pós-graduação médica adequada, necessária para o exercício da profissão, mas ele... Então, assim, eu fico muito preocupada com esse ponto, né? Eu queria só reforçar um aspecto que a Margareth acabou de dizer, né? Que é verdade, né? Sem sombra de dúvidas, a inteligência artificial, a tecnologia, cada vez mais vai dominar a prática médica, né? Mas a inteligência emocional, e no exemplo da Margareth, né? Esse médico, infelizmente, dispõe pouco dela para poder, enfim... melhorar a sua própria qualidade de vida e a sua própria qualidade de trabalho, né? Mas a inteligência emocional permite que cada um de nós vá podendo se flexibilizar, se adaptar e usufruir ao máximo, de uma forma humana, né? A tecnologia, que, sem sombra de dúvidas, vai crescer e vai ser a tônica na prática do dia a dia, né? Não tem jeito. Mas não vai conseguir jamais suprir a necessidade do contato humano. Isso, exato, dificilmente. Aliás, não é opinião minha, não. Muita gente tem escrito sobre isso, né, de que o contato humano dificilmente vai poder ser substituído. E é terapêutico. Então,
Queria agradecer muito a Margarete, agradecer muito ao Arnaldo. Esse final de tarde foi maravilhoso, né? Uma discussão muito rica, que vai deixar muitas recordações para a gente pensar no. E que uma sessão é boa quando ela deixa algumas questões para a gente pensar depois, né? Quando ela continua, quando ela encerra, ela continua através de nosso pensamento. Muitíssimo obrigado a vocês pela disponibilidade, pela generosidade e por tornar esse nosso evento mais rico. Obrigado. Obrigado. Obrigada, PC. Obrigada a todos. Obrigada, Arnaldo. Obrigada, Charles. E a todos que nos ouviram.